E um dos homenageados na noite do Prêmio Leão Destaque 2018 foi a Associação dos Pecuaristas de Ariquemes. Aqui comigo, João Júnior, diretor. João Júnior, a APA, Associação dos Pecuaristas de Ariquemes, já há mais de 35 anos, faz um trabalho diferenciado aqui na nossa cidade, para todo o estado de Rondônia. E essa homenagem faz jus a todo o trabalho que a APA faz. A gente fica muito feliz e fica bem lisonjeado mesmo com essa homenagem. E principalmente de quem vem, né? Uma entidade como o Lions Clube Canaã, que vem aí composta por diretores com índole libada, e a gente sabe que eles só oferecem esse prêmio para quem realmente merece. E a APA, recebendo esse prêmio, só reforça e incentiva o nosso trabalho enquanto diretores, representando essa associação forte também que é, e cada vez mais a gente aceitar esse desafio que é tocar uma entidade como essa. Sim. E a APA, lembrando que a APA não realiza somente a Expo Ari. E uma das novidades, agora já vamos falar, que é da Violada, que vai acontecer neste sábado. Já vou pedir então para você deixar o convite aí aos telespectadores para estar participando de mais esse evento que é sucesso da APA. Exatamente. Estamos aí a véspera de acontecer a segunda Violada Sertaneja. É uma oportunidade da gente proporcionar ao público de Ariquemes fechar o ano com uma grande festa, com a música raiz, tradicional, com uma comida campeira. Então, assim, resgatando as raízes das nossas origens mesmo, da origem do homem do campo. Então, já quero deixar de antemão já o convite para vocês. Quem não adquiriu sua mesa, pode estar adquirindo essa semana em vários pontos da cidade ou no escritório da APA. Eu tenho certeza que quem foi o ano passado não se arrependeu, quem for esse ano não vai se arrepender também. Ok, muito obrigada pela participação e parabéns pelo homenagem. Obrigado vocês, parabéns para vocês da imprensa, sempre cobrindo os grandes eventos. Consecutivo, o melhor site de notícias aqui de Ariquemes é o Ariquemes Agora. Rosa Beteiro, você que está à frente aí desse site, fala pra gente como é estar fazendo todo esse trabalho, porque não é fácil estar em todos os eventos, cobrindo, marcando presença e divulgando aí através do seu site. Pois é, a sétima vez que nós ganhamos o Prêmio Leão como o melhor site de eventos. E nós procuramos fazer sempre o melhor, sempre estar presente no evento, sempre com muita ética e credibilidade. E as coisas estão dando certo, graças a Deus. Agora nós vamos conversar com o Paulo Feliciano. O Paulo hoje foi um dos homenageados aí do Destaque 2018. E também teve a sua empresa, que é a Supremax, recebendo o prêmio Destaque. Paulo, fala pra gente como você, que é empresário na cidade de Ariquemes, como é poder ser hoje um dos homenageados nessa noite que é tão importante para a nossa cidade? Olha, pra mim é muito importante, porque eu escolhi Ariquemes para montar a nossa empresa junto com o meu sócio. E nós vamos fazer 10 anos em janeiro de funcionamento. E esse reconhecimento de Ariquemes, que nos abraçou, é muito importante para a gente vir aqui como destaque, como empresa, e destaque também como empresário, pelo trabalho beneficente, que a gente é engajado. Então eu fico muito feliz e honrado de ser lembrado e que Ariquemes tem abraçado a gente. E os projetos para 2019? Olha, nós em 2019, nós pretendemos continuar crescendo igual nós crescemos, a gente vem crescendo, e cada dia valorizar mais os nossos parceiros, fornecedores, os nossos clientes, os nossos colaboradores, e firmar o pé aí em 2019.
consecutivo, a doutora Samila Rosi, que ganhou o prêmio de melhor dermatologista na cidade de Ariquemes. Doutora Samila, você que já é uma parceira da SBT Ariquemes, o nosso público já te conhece. Como é poder receber esse reconhecimento? Demina, para mim eu fico muito feliz, eu acho que por ser da cidade, receber esse prêmio, já é o segundo ano consecutivo, e com certeza todo mundo que me assiste no programa de vocês deve ter votado, e eu fico muito feliz por isso. E quais são os projetos para 2019? Teremos aí a Maria também, né? Eu acho que no ano 2019 ela vai receber esse prêmio com você. Se Deus quiser, no final do ano que vem a gente está nas duas aqui recebendo o prêmio, mas esse é o primeiro projeto agora, né, ser mamãe. Mas os trabalhos continuam buscando projetos para estar cada vez melhor atendendo os clientes aqui de Ariquemes, do estado de Rondônia e também de outras regiões do Brasil. Com certeza, ano que vem a gente tem muitos projetos para trazer novos aparelhos, novas tecnologias para cuidar melhor da pele, e eu vou ter um curto período só para parar, mas em fevereiro eu já vou estar de volta. É verdade, Jorge. Nós queremos agradecer a toda a população de Ariquemes, os nossos clientes, por 22 anos consecutivos ganhando esse prêmio. Para a gente é um privilégio, é uma alegria. Isso nós devemos a toda a população de Ariquemes, que são clientes do Boticário. Nós agradecemos de coração e desejamos um Feliz Natal 2019, cheio de felicidade. E você vai presentear nesse ano? Presentei a pessoa que você ama com presente, o Boticário. Lá a vida é feliz.